Fala player, beleza? Willzer aqui. Player, confira esse vídeo aí com as fights dos 5 bosses, dos 5 chefões aí do Returnal. O jogo tá fantástico. Eu já terminei o jogo, tô tentando fechar o final secreto agora. E eu, em breve eu trago mais dicas aqui pra vocês de como que vocês passam chefes e de como se dar bem nesse game, beleza? Confira a gameplay que vocês vão curtir. E se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever, dê aquele like maroto e ative o sininho com certeza. Beleza? Segue a gameplay aí. Talvez esteja relacionada com a Sombra Branca. Desapareceu.
adquiri uma nova espécie de mecanismo de desbloqueio. Isso pode funcionar em conjunto com outro tipo de dispositivo de translocação. Thank you.
esse momento. Sai do meu caminho! Thank you.
vence os obstáculos. Finalmente, a resposta da Sombra Branca me aguarda. Astra recebeu meu sinal. Então, é isso. Sombra Branca. Você foi como eu escapei. Eu escapei, eu... Ilios... Ainda está aqui? Astra! Tem alguém me ouvindo? Daqui é Celine. Estamos presos. Quero mais lembranças. Thank you.
fosse a Sombra Branca. Vou lá agora, assim como você.
Eu sei porque mereço estar aqui. A colisão. É por isso que pertenço. É sempre a colisão que volto. Me trouxe aqui. É isso que você queria que eu visse. Consegue ver a sombra branca? Você consegue ver a sombra branca?